Então, queridos, estamos aqui de volta, trazendo alguns conhecimentos e reflexões complementares ao conteúdo básico do método de autocura. Existe um sentimento sobre o qual os psicólogos, os autores espíritas de nova geração, e Jesus, que Jesus ensinou tudo, né? Vem nos falar sobre a importância da gratidão. Gratidão. A importância da gratidão para a saúde. Uma coisa que a gente observa em nós mesmos, na maioria das pessoas, é o hábito da reclamação. A gente reclama do tempo, se chove, está chovendo, se faz sol, está calor. A gente reclama do trânsito, a gente reclama da convivência familiar. É muito interessante, né? As pessoas que não casaram, elas reclamam de não ter tido essa oportunidade. E as pessoas que casaram reclamam dos cônjuges, né? As pessoas que não tiveram filhos reclamam dessa impossibilidade de ter tido essa experiência. As pessoas que têm filhos reclamam dos filhos. As pessoas que têm cargos de comando ou de direção reclamam do peso das suas responsabilidades. As pessoas que são comandadas reclamam de ter que obedecer a ordens que elas não compreendem ou não aceitam. Enfim, a gente ao longo do dia se encharca ou é encharcado por outras tantas pessoas dentro desse processo de reclamação. Reclamação liga, não é, com dois tópicos de autocura muito importante, que é pensamento e sentimento. Quando eu estou reclamando, qual é a qualidade dos meus pensamentos? Serão pensamentos que nos causam bem-estar? Serão pensamentos que nos estimulam a saúde e o progresso? Será um material para a construção de outros pensamentos ainda mais potentes no sentido da saúde? Quando nós estamos aceitando a reclamação que o outro nos traz e ainda acrescentamos aquilo que ele nos traz, outras impressões carregadas de tintas escuras, de previsões pessimistas, até apocalípticas, o mundo vai muito mal, está tudo péssimo, vai mesmo, o mundo está perdido, os jovens hoje em dia, essa expressão hoje em dia, geralmente, ela vem seguida ou ela está ligada aos problemas que nós estamos encontrando no nosso dia a dia. É difícil as pessoas falarem das facilidades que nós encontramos hoje em dia. Então, por exemplo, nós estamos tendo a possibilidade dessa comunicação, que irá se estender muito além desse momento atual no qual eu estou falando, desse espaço no qual eu estou apresentando. Essa coisa só é possível graças aos recursos que nós temos hoje em dia. Então, o processo de reclamação, eles nos distancia da saúde. Leon Denis gosta muito de chamar atenção para a divindade que há em nós. Essa ideia de Deus em nós, que à medida em que o pensamento humano vai progredindo, vai avançando, vai alcançando essa ideia do uno, de estar tudo mergulhado no pensamento divino, dessa não separação tão nítida como era antigamente, tipo, Deus está no céu, no seu trono, e eu estou aqui na terra, né? Esse pensamento contemporâneo de Deus em nós, de estarmos mergulhados na divindade, quando eu me entrego aos pensamentos de reclamação, eu me distancio desse núcleo de saúde psíquica que todos nós temos.
Não vamos dizer que seja isso o que o Jung quis chamar de self, mas o que o Jung quis chamar de self é justamente esse centro da psique que faz um movimento de equilíbrio, de estruturação da psique diante dos traumas existenciais, dos problemas, da complexidade da vida. Então, quando eu reclamo, me entrego à reclamação, eu me desconecto desse eu divino, desse Deus que habita em mim. Os meus pensamentos se conectam a toda essa onda de pensamentos pessimistas, desanimadores, desestimuladores. Olha só que pacote de sentimentos adoecedores, né? Desesperança, desânimo, revolta, angústia, tudo isso conduz ao quê? À paralisação. Então, na outra videoaula, nós falamos sobre o quê? Sobre mobilização. Agora, se eu me entrego ao processo de reclamação, eu me entrego a um processo que tende a me paralisar, a consumir as minhas energias psíquicas. Por quê? Porque eu me desconecto da fonte. Da fonte da energia que gera vida, que gera luz, que gera prazer, que gera alegria de viver. Então, Deus em nós, para que nós nos conectemos com Deus em nós, nós precisamos do exercício da gratidão. E assim, eu vou agradecer pelo quê? Tem dois momentos. Primeiro, vamos agradecer pelas coisas que nós chamamos de boas, de prazerosas, de bonitas, de agradáveis. Então, eu vou agradecer pelo sol que está fazendo lá fora, pelo céu azul. Grande coisa, né? O sol não tem mesmo que sair todo dia, não? Eu vou agradecer pelas árvores que estão aí com as suas folhas verdinhas, pelas flores que aparecem numa árvore, numa planta, e eu tenho a possibilidade de vê-las. Eu vou agradecer pelo perfume das flores, de uma erva aromática, né? Aquele manjericãozinho que a gente usa lá no macarrão, aquele cheirinho, não é tão agradável. Eu vou agradecer. Eu estou lá cozinhando, estou lá muito cansado, pego o manjericão, taco lá, acho que o manjericão não faz mais do que obrigação de ter cheirinho para pôr na minha comida. Eu vou agradecer pela, por exemplo, nós espíritas, nós já agradecemos a Chico Xavier pelo seu trabalho, pela obra mediúnica que ele deixou para nós, que lhe custou muitas horas de esforço, né? Eu vou agradecer por uma palavra amiga que me chega através de alguém, de uma leitura, enfim, nós temos ao longo do dia inúmeros motivos para agradecer. E quando eu agradeço, o que que acontece? Eu me conecto com essa divindade que está em mim. Se vocês assistiram a esse programa, ou estão lembrados, ou já leram, a gente sabe que conversar com Deus é um dos processos que Joana de Ângeles nos recomenda e que já vem também sendo observada pela ciência quando fala de espiritualidade. As pessoas que cultivam uma espiritualidade têm mais resistência às doenças, se curam com mais facilidade, têm mais qualidade de vida. Então, quando eu estou no processo de agradecer, eu me conecto com esse centro saudável da minha psique. Então, desse centro partem ondas que inundam o meu ser integral, inundam o meu espírito, inundam a minha mente, inundam o meu corpo físico, que é feito de células que vivem mergulhadas no meu psiquismo. Então, quando eu me entrego à gratidão, eu me conecto com Deus e dou esse banho de divindade nas minhas células, no meu organismo, que com certeza vai experimentar um funcionamento mais energizado, mais harmonizado, mais propício à saúde.
E quando a gente falou que a reclamação nos conecta a toda uma faixa de pensamentos adoecedores e paralisantes, a gratidão me conecta a uma outra faixa de pensamento. A faixa de pensamento de todos os missionários, de qualquer área, porque o missionário é um homem de fé, um homem que acredita, não necessariamente na área da religiosidade, um homem de ciência, que acredita no seu projeto de beneficiar a humanidade, ele vibra nessa faixa. O artista empenhado em produzir a sua obra de qualidade, em executar o seu instrumento com maestria, ele vibra nessa faixa. Vibram nessa faixa trabalhadores extraordinários que realizam coisas fantásticas, como Médicos Sem Fronteiras, um médico que sai do conforto da cidade para ir atender pessoas em situações desesperadoras na África. Ele vibra nessa faixa. Os Doutores da Alegria, que se vestem de palhaço para visitar as criancinhas com câncer, eles vibram nessa faixa. Vibram nessa faixa todos aqueles que atuam na beneficência, ainda que se digam ateus, mas vibram na faixa de quem acredita no ser humano, de quem tem certeza que o ser humano tem em si alguma coisa que, uma vez estimulada, uma vez atendida, pode fazer emergir para a própria pessoa e para a humanidade alguma coisa de beleza, de potente, de grandioso. Jovens atletas que se dedicam a ensinar os meninos em situações de risco a praticar o surf, a lutar uma luta japonesa, os artistas que se dedicam a ensinar as crianças a dança, a música, a pintura, todos esses vibram nessa faixa. Então, essa é a escolha que você tem. Você vai escolher reclamar, reclamar sempre, reclamar todo dia, porque todo dia teremos problemas. É interessante isso, né? Ou você vai escolher se conectar à faixa daqueles que têm esperança, que acreditam, que estão conectados com a divindade que está em cada ser humano e aí realizando coisas que, como diz o nosso Evangelho, aos olhos do vulgo parecem milagres. Parece milagre porque a gente não entende, né? Então, à medida em que a gente vai refletindo e entendendo, uma nova escolha se apresenta diante de nós. Eu vou endossar a vibração, o pensamento daqueles que se entregam à reclamação, porque motivos para reclamar nunca vão faltar, ou eu vou me ligar àqueles que vibram na gratidão e aí se conectam à divindade e aí se lançam a projetos de crescimento, de bem-estar e de saúde. A escolha é nossa, mais uma escolha de autocura para os nossos corações. Obrigada, queridos, e até uma nova oportunidade.